Muy buenas noches, estimados amigos y amigas de Bitácora Arbitral y a todos nuestros seguidores. En esta oportunidad es un placer para la revista Temis y para el portal jurídico Enfoque Derecho estar con la presencia del profesor Oxandro Concalves. El profesor Concalves es de nacionalidad brasilera, es doctor en Derecho, es también profesor de la Facultad de Derecho de la Pontificia Universidad Católica del Paraná. Es ciudad y universidad que personalmente le tengo un gran agradecimiento por haberme acogido el último año en la estancia postdoctoral y porque de manera constante hemos podido intercambiar con el doctor Concalves muchos proyectos académicos y alcances sobre el arbitraje del derecho civil. Buenas noches, Oxandro. Buenas noches, profesor Roger Vidal. También gustaría de saludar aquí a revista Temis y el portal Bitácora Arbitral. Es una honra, un placer estar aquí en ese día de frío. Aquí en Curitiba es frío también en Lima, pero de mucho calor entre los amigos. Muchas gracias, Oxandro. Bien, Oxandro, en esta oportunidad vamos a formularte algunas preguntas. La primera pregunta respecto a la importancia del arbitraje en el sistema jurídico de Brasil. Y tengo que iniciar mencionando ante eso que en el Perú la práctica del arbitraje comercial en contrataciones públicas, en expropiaciones, en sucesiones y en temas de derecho de salud resulta bastante sistematizado y existe un gran ejercicio del arbitraje, tanto para abogados, árbitros, expertos, y nuestra ley peruana de arbitraje del 2008 ha podido dar a todo el sistema jurídico y económico pautas muy importantes de un sistema flexible, un sistema que protege la seguridad jurídica, un sistema que protege las inversiones nacionales y de extranjeros, y finalmente tenemos un desarrollo del litigio arbitral con muchas destrezas y con el desarrollo también de la doctrina y la jurisprudencia. En torno a eso, nos gustaría que nos pueda comentar, profesor Concalves, cuál es la importancia del arbitraje en el sistema jurídico de Brasil. Ah, sí, la pregunta es muy interesante, profesor Roger. A importância do sistema arbitral para nós é muito grande porque funciona como uma espécie de um sistema auxiliar de grande utilidade, porque ele contribui para a redução dos processos junto ao poder judiciário. Não sei se é de conhecimento de todos vocês, mas o Brasil é um país muito litigante. Nós temos aí 100 milhões de processos, aproximadamente, processos judiciais. Então, a arbitragem, ela funciona como uma escolha, até certo ponto, racional de possíveis investidores. Eles não gostariam que o seu processo passasse pela morosidade, né, pela demora do poder judiciário. Então, ele é muito importante porque ele confere um sistema auxiliar, um sistema mais rápido, e um sistema de melhor qualidade. E quando eu digo melhor qualidade, eu não estou dizendo que o poder judiciário é ruim. Eu estou dizendo melhor qualidade pela especialidade, né? Pela especialidade que é possível em certas situações. Também nós tivemos a ampliação da arbitragem para a administração pública. Então, contratos de grande complexidade têm sido tratados e decididos no âmbito das arbitragens, o que também tem sido muito positivo. Então, dentro do nosso ordenamento jurídico, ele é um sistema absolutamente hoje reconhecido, com as suas vantagens também já testadas, né, o que é muito importante, as arbitragens já foram testadas substancialmente. O que nós temos ainda que tem chamado um pouco a atenção nos últimos tempos é o excesso de ações anulatórias de arbitragens. Tá? Então, o que nós temos lido como uma tentativa de enfraquecer o sistema arbitral brasileiro. Entretanto,
embora essas ações anulatórias sejam uma realidade, Dr. Roger, também é uma realidade que a jurisprudência dos tribunais tem reconhecido a autonomia da arbitragem e tem confirmado as decisões que são proferidas no âmbito arbitral. É muito raro uma ação deste tipo obter êxito. Então, dentro do sistema jurídico brasileiro, eu posso dizer que é uma importância muito grande. Professor Concalves, partindo de que en el arbitraje, principio de autonomía privada y libertad contractual representa una fuente fundamental en cualquier sistema jurídico, sí. Y viene la segunda pregunta, ¿cuál es la conexión que existe entre la ley de arbitraje y el Código Civil de Brasil, que este año cumple 20 años de vigencia? Y entiendo que con todos los profesores y profesoras está organizando muchísimos congresos de derecho civil. Sim, sim. A conexão é muito forte, porque nós temos principalmente o aspecto contratual. Né? Então, a conexão se dá no âmbito contratual. Entretanto, nós temos observado um grande aumento de arbitragens na área societária. Na área societária tem aumentado substancialmente as arbitragens. Eu quero esclarecer que no direito brasileiro nós não temos mais um código do comércio, mas boa parte do direito de empresa, né, que substituiu ali as disposições do Código Comercial Brasileiro, que já eram de 1850, hoje estão incluídas no Código Civil, né? Nós temos um título inteiro chamado Direito de Empresa. Então, em matéria contratual, em matéria societária, nós temos visto uma grande conexão nesse ponto. A relação da autonomia da vontade ou da autonomia, da autonomia privada envolvendo as relações contratuais, ela é substancialmente protegida no nosso ordenamento jurídico pelo Código Civil. E em algumas reformas recentes que o Código sofreu, 2019, 2020, a ideia da autonomia das partes na fixação das suas balizas para um futuro litígio foi renovada, foi reforçada. Então, há evidentemente uma conexão muito grande. Nós tivemos uma tentativa de ampliação da arbitragem para alguns outros segmentos, né? Por exemplo, arbitragens relacionadas às questões de consumo, mas ela não foi à frente. E temos também, acho que a título de curiosidade é importante, uma previsão de arbitragem no direito do trabalho e, mais recentemente, várias administrações públicas, principalmente os nossos municípios aqui, que seriam o equivalente, acho que, às vossas províncias, eles estão pensando em expandir a arbitragem para arbitragem tributária também. Então, eu posso dizer que essa conexão com o Código Civil e a força que a arbitragem demonstrou na matéria civilística tem estimulado outras áreas do direito a também olharem com outros olhos mesmo a arbitragem como uma forma de solução dos litígios para além da tradicional forma de submissão de litígios ao Poder Judiciário. Profesor Oxandro, usted nos comentaba que el incremento de los juicios societarios ha mantenido un crecimiento notable en Brasil. Sí. Y bueno, Brasil, Perú, Colombia, Chile son países que en la región se caracterizan por el libre mercado y por permitir las inversiones de diferentes empresas internacionales. Pero dentro de este desarrollo de las inversiones, otorgamiento de contratos, de líneas de crédito, las empresas se empiezan a estar vinculando y existen indicios de posibles actos de fraude, de mala fe contractual. En Brasil y tanto en Perú, la persona jurídica mantiene un manto de protección, porque si los accionistas, socios o los representantes
ejercen actos fraudulentos, por lo menos le comento en el contexto peruano, no se extiende la responsabilidad societaria a los miembros. El Código Civil es bastante tradicional, ortodoxo, en establecer de manera categórica que los miembros de una persona jurídica no ejercen ningún tipo de responsabilidad y son distintos de la persona jurídica. Y en Brasil esto ha ido evolucionando desde el Código Civil del 2002, el artículo 50 ha pasado por muchas etapas y entendemos que el día de hoy la persona jurídica, este manto que tenía bajo un escudo, no es absoluto. Hay una regla excepcional que permite que por una ley se puede establecer lo que se llama, pues, en el derecho brasileño, la desconsideración de la persona jurídica, lo cual en el Perú todavía no existe una ley. Se permite el levantamiento de velo societario únicamente en derechos laborales. El juez aplica la solidaridad, contradicción del Código Civil, y establece el pago de créditos laborales, pero más no se permite para créditos comerciales de empresas peruanas o de capitales extranjeros. ¿Cuál sería su opinión? Ah, o tema é muitíssimo interessante, professor Roger, muitíssimo interessante. Especialmente porque a minha dissertação de mestrado foi sobre desconsideração da personalidade jurídica. Mas a época, o enfoque foi um pouco diferente, mas eu me sinto muito à vontade para tratar deste tema. Eu penso que há um espaço para aplicação da desconsideração no âmbito das arbitragens. Entretanto, eu ainda penso que é preciso elaborar um pouco mais a tese em torno desta aplicação. O que nós estamos falando, basicamente, é da eficácia subjetiva da convenção de arbitragem. Por quê? Considerando que dentro do direito societário nós temos as possibilidades de controladas, subsidiárias, enfim, mas de termos estruturas societárias absolutamente complexas, nós podemos eventualmente verificar uma situação de abuso no exercício deste direito. O que caracteriza a desconsideração no nosso ordenamento jurídico é principalmente o exercício abusivo do direito. Então, quando se imagina que eu tenho uma pessoa jurídica, dotada de uma autonomia que permite que haja uma separação patrimonial dos sócios em relação à sociedade e vice-versa, nós procuramos manter esse instituto o mais prestigiado possível. É por esse motivo que cresceu muito na nossa prática as hipóteses de os casos de desconsideração da personalidade jurídica. E na arbitragem, o grande debate que nós temos é que, em função da autonomia das partes, duas partes, duas sociedades se vinculam a um compromisso arbitral, uma convenção de arbitragem, e, entretanto, no momento da parte final, a parte executória daquela decisão, se verifica a insatisfação do credor por conta de uma artimanha societária, através de uma sociedade que foi esvaziada ou de uma sociedade que foi utilizada já com essa finalidade. Então, nós já temos casos de extensão dessa eficácia subjetiva a terceiros que não firmaram o pacto arbitral, não firmaram o contrato para, justamente por quê? Porque, embora ele não seja signatário do compromisso arbitral, a simples denominação não pode nos prender a essa interpretação excessivamente dogmática, excessivamente rígida, de que porque não firmar o compromisso arbitral, eles não estão sujeitos àquela arbitragem. Quando? No processo de formação daquele contrato, a intenção que não foi revelada, evidentemente, mas que se revela num momento subsequente, era de utilizar a arbitragem como um mecanismo de fraude, e de abuso no exercício daquele direito. Então, já existe esse debate na nossa prática, temos há vários julgados já
abordando o tema da expansão dessa eficácia subjetiva da Convenção da Arbitragem, e na maior parte das vezes houve a admissão da extensão e da aplicação da Convenção da Arbitragem a essas terceiras pessoas jurídicas, no que a gente convencionou chamar de desconsideração. Alguns entendem que é desconsideração inversa da personalidade jurídica, porque você não vai atingir os sócios, você atinge a própria sociedade, né? E atrás, a própria pessoa jurídica é trazida para dentro de um litígio arbitral para o qual ela não firmou um compromisso nesse sentido. Mas é por quê? Porque eu presumo um consentimento tácito até certo ponto dessa controladora em ver uma das suas subsidiárias, com pouco patrimônio, né, sendo utilizada de forma inadequada. Então, o tema não é um tema fácil, professor Rocha. Esse é um tema muito controvertido aqui. Tá? Mas a minha visão é uma visão positiva, no sentido de se permitir, com todo o cuidado, evidentemente, essa aplicação do Instituto na arbitragem. Um segundo problema que essa questão nos traz, que também tem sido muito debatida, é a questão da competência do juízo arbitral para apreciação da desconsideração. Nós temos alguns casos em que são ajuizadas medidas cautelares, medidas preparatórias à arbitragem, pedindo a desconsideração da personalidade jurídica e pedindo que aquele patrimônio seja atingido. Neste ponto, há uma certa também divergência, porque o Poder Judiciário, em alguns casos, entende que a competência é dele, em outros, entende que a competência é do Tribunal Arbitral, e não existe no nosso ordenamento jurídico, professor Roger, um sistema que eu possa suscitar um conflito de competência entre o juízo arbitral e o juízo estatal. Né? Então, nós podemos, em alguns casos, nós já verificamos na prática o juízo estatal dizendo que a competência é do juízo arbitral e o juízo arbitral dizendo que é do juízo estatal. E aí o assunto não se resolve. Mas eu sou favorável. A minha posição final é que eu sou favorável à aplicação, sim, e seu alcance às arbitragens comerciais, especialmente. Professor Goncalves, qué importante lo que usted nos menciona, y entendemos que en Brasil hubo una reforma, tanto el Código Civil, el Código Procesal Civil, y tienen una norma, me parece, del 2019, que permite tener un sistema jurídico que bajo un debido proceso, bajo ciertos temas muy puntuales, permitir al árbitro o al juez o al fiscal ingresar, ¿no?, a la corporación, a la empresa, y poder efectuar el levantamiento del velo. Pero en el Perú no tenemos nada de eso. Esperamos que quizás en los próximos años se presente un proyecto de ley al Congreso de la República para que se pueda tener una reforma, porque entendemos de que sería una herramienta útil para el derecho civil, laboral, tributario, para la persecución de delitos financieros, para el tema de lavado de activos. En general, es un instrumento muy importante. Profesor Goncalves, nos gustaría que nos pueda comentar en su experiencia profesional o en la experiencia del derecho arbitral brasilero, ¿cuál es el caso o los casos arbitrales que usted podría compartir con sus colegas peruanos más importantes que considere? É muito difícil dizer que um caso arbitral é mais relevante em relação ao outro, basicamente porque nós temos o problema do sigilo. Nós não temos uma, digamos assim, um sistema de muita divulgação dos litígios, e as empresas, principalmente no âmbito societário, elas querem o extremo sigilo para que isso não afete, por exemplo, o valor das suas ações em bolsa de valores e assim por diante. Então, é muito difícil. A gente consegue ouvir dizer que teve um caso paradigmático e assim por diante. Entretanto, eu destaco a existência de alguns casos, e aí vai ser um pouco paradoxal a minha resposta, mas ela é interessante, eu vou justificá-la, que são o seguinte: os casos mais relevantes são os casos de antes da lei da arbitragem. Por que os casos mais relevantes são anteriores à lei da arbitragem? Porque eles moldaram o que viria a ser a arbitragem no Brasil depois. Né? Então, um dos casos que é anterior à lei da arbitragem envolvia uma arbitrabilidade dos litígios
envolvendo uma administração pública. Foi um caso em que o Estado brasileiro incorporou o patrimônio de uma empresa ao patrimônio nacional. Fez uma incorporação ao patrimônio estadual. E, na ocasião, o Estado optou, né? Claro que a pessoa, os donos daquela empresa acionaram o Estado, e o Estado admitiu a arbitrabilidade. Quer dizer, muito antes da lei da arbitragem ter expandido o horizonte formalmente para a administração pública, antes disso já houve uma arbitragem admitida pelo Estado, e o Estado manifestou a sua vontade. Olha só que interessante, professor Rocha, porque hoje a manifestação da pessoa de direito público, ela se dá no âmbito da sua administração. Mas na época desse conflito, o Estado manifestou sua vontade através de um decreto legislativo. Ou seja, editou-se uma lei para dizer que o Estado podia se submeter àquela arbitragem. Não era uma lei geral, era uma lei permitindo ao Estado se submetesse àquela vontade. E ao final e ao cabo, o Estado acabou sendo vencido naquela arbitragem, né? Acabou sendo vencido na arbitragem, e daí o Estado brasileiro, eram outros tempos, evidentemente, editou um decreto dizendo que não estava obrigado a cumprir a decisão que lhe era contrária. Eram outros tempos, evidentemente, hoje nosso Estado Democrático de Direito jamais permitiria isso, mas eu cito esse caso como um lembrete, porque nós não temos o hábito de valorizar a história, mas ele talvez tenha moldado muito do que nós temos hoje em matéria de arbitragem, né? Eu me recordo quando se propôs a alteração da lei para estender à administração pública a possibilidade de arbitragem. Eu me lembro da discussão em torno da disponibilidade ou não do interesse público, né, quando há a administração pública. Foi um debate muito acalorado no Brasil, e no final prevaleceu a ideia de que sim, que havia, principalmente na administração que a gente chama de administração indireta, as empresas públicas podem sim aderir ao mecanismo da arbitragem, e tem sido muito salutar, né? Tem sido muito salutar, tem sido favorável às empresas, evidentemente às empresas públicas também, mas principalmente com quem contrata com as empresas públicas, porque no sistema arbitral não há aquela questão do peso do Estado, né? Como um concorrente de peso no litígio arbitral. Os árbitros são equidistantes, eles estão distantes desse tipo de pressão, né? Ao passo que o Poder Judiciário, né, quando vê uma figura estatal, pensa que viu um amigo, né? Então, é muito difícil você litigar com um ente estatal junto ao Poder Judiciário, que também é estatal, né? Então, é muito melhor você levar esse litígio para um ambiente mais neutro, mas de boa qualidade, evidentemente, né? Do que você deixar ao sabor do Poder Judiciário. Então, tem sido muito positivo e tem aumentado. Esse é um dado, professor Roger, que eu vou falar, mas ele não tem comprovação científica. Mas a gente tem sentido muito que o aumento dos investimentos a partir da arbitragem, porque isso dá mais segurança jurídica ao investidor, né? Aos investidores privados. Então, a gente sente que os investidores privados se sentem mais confortáveis na arbitragem do que litigando no Poder Judiciário contra um ente estatal. Então, eu citaria esse caso como um caso paradigmático. Depois, eu só tenho que me recordar, professor, o nome do caso, mas eu envio com o maior prazer. Professor Oxandro, tomando o comentário que você nos disse que los inversionistas se sienten más tranquilos cuando un país permite que se arbitre posibles controversias, y considerando que Brasil es un mercado enorme, ¿a qué se debe que Brasil no ha suscrito el convenio CIADI? Le comento esto porque el Perú, al ser una economía más pequeña comparada a la economía brasilera, ya tenemos el convenio CIADI hace más de 30 años. Y en algunos arbitrajes el Estado peruano ha salido con buenos resultados y tiene un porcentaje mínimo de derrotas. Pero me pongo a analizar, ¿no?
¿A qué se debe que Brasil, al ser una de las economías más importantes a nivel mundial, no es parte del CIADI? Professor Roger, essa é uma dificuldade muito grande. Eu penso que aqui o problema é um problema de ordem política, né? Mais do que de uma de ordem jurídica, né? Nem sempre no Brasil a racionalidade impera. Isso depende muito de como isso é trazido, como isso é apresentado, quem está naquele momento. Então, é um problema mais de índole política. Entretanto, isso não impede, e aí é uma outra questão que eu levanto, que é a questão do tamanho da economia, né? Isso não impede o Brasil, porém, de ser também um dos maiores mercados de arbitragem do mundo, né? Então, se de certa forma há uma restrição, por não ter assinado, por não ter participado, aderido, né? Por outro, permanece esse desenvolvimento da arbitragem. O que eu penso é que o Brasil, ele tem que, ele ainda carrega um paternalismo excessivo. O que que é o paternalismo excessivo? O nosso sistema judiciário, ele é um sistema judiciário paternalista, né? De muita principiologia, de muita tutela. Muitas vezes baseado em conceitos subjetivos. Um país que adota o sistema capitalista, que quer receber investimentos, ele tem que ter regras claras, né? Tem que ter regras claras, e as regras devem ser cumpridas. E o que acontece, e o que isso impacta na arbitragem? Se eu tenho regras, as regras são claras, e eu escolho a arbitragem, a possibilidade de eu ser derrotado, no caso eu descumpro um contrato, é muito elevado. E esse percentual cai substancialmente se eu levar isso para o Poder Judiciário. Se eu levar isso para o Poder Claro. Judiciário. Então, eu tenho. Em algum momento, a economia brasileira, o Brasil, vai ter que tomar uma decisão a respeito dessas escolhas, como a escolha que o professor referiu. Por quê? Porque a cada dia a nossa economia é mais globalizada, enfim, a cada dia nós temos relações com mais e mais parceiros comerciais, e sem dúvida nenhuma nós devemos ser signatários de todos os convênios, tratados, convenções que garantam para esses investidores um ambiente de segurança, né? Então, me parece que é uma questão mais política do que propriamente uma questão jurídica. Gracias, profesor Oxandro. Finalmente, nos gustaría tener un mensaje final para los estudiantes de Derecho en la Universidad Católica del Perú y para todos los estudiantes peruanos respecto de la importancia de mantener siempre un contacto con la doctrina del derecho civil en Brasil y del arbitraje. Ah, isso é muito. Eu fico lisonjeado do convite e da oportunidade, mas a minha manifestação para os estudantes é que procurem estabelecer relações comparativas entre os diversos ordenamentos jurídicos, o peruano, o brasileiro, o senhor mencionou o colombiano e outros ordenamentos, para que possam estudar e verificar aquilo que é eficiente, aquilo que se mostra eficiente para a solução dos litígios. Ao fim e ao cabo, o que a arbitragem pretende é a pax social, né? Quer dizer, obter a solução dos litígios de uma forma eficiente, de uma forma rápida e de uma forma com qualidade. Então, eu convido os estudantes peruanos a conhecer o nosso Código Civil, a conhecer o nosso sistema arbitral, que é a Lei 9.007, para que 9.607, para que conheçam a lei e que vejam como o sistema arbitral brasileiro tem se desenvolvido nos últimos anos. Nós temos ganho muito, professor, também, e isso é uma doutrina que está disponível facilmente na internet, que é a questão da literatura sobre arbitragem.
Nós hoje já temos uma literatura muito boa, muito consolidada. Nós já não precisamos recorrer tanto à literatura estrangeira. Nós já temos uma espécie de uma arbitragem, de uma teoria arbitral brasileira. E isso é algo que nos orgulha muito. Então, eu convido a estudar, a comparar os sistemas. O professor, por exemplo, mencionou da inexistência de regramento da desconsideração. Nós tratamos desse tema desde 1990. Então, está no nosso ordenamento jurídico desde 1990, com o Código de Defesa do Consumidor. E depois foi ao Código Civil. E é um instituto que vocês podem, evidentemente, no vosso sistema jurídico adaptado, recepcioná-lo, assim como também pode se valer daquilo que a gente tem de bom na arbitragem e conhecer o que temos de ruim, né? Conhecer o que temos de ruim e procurar evitar a prática daquilo. Os bons exemplos a gente copia, os maus exemplos a gente deixa de lado, mas tudo isso com muito estudo. Então fica aí um abraço, uma saudação para todos. E fico à disposição, professor Roger, para qualquer dúvida que os estudantes tenham, né? E também os convido para passar um tempo na nossa instituição, na Pontifícia Universidade Católica do Paraná. Né? Nós também somos uma universidade católica e temos aí vários programas de intercâmbio. Seria um prazer recepcioná-los aqui na nossa cidade, no nosso país. Muchas gracias, profesor Oxandro Concalves. Buenas noches, amigos y amigas. Nos encontramos en otro episodio de las entrevistas de Bitácora Arbitral. Hasta la próxima. Hasta la próxima.